batem leve, levemente, como quem chama por mim. Será chuva? Será gente? Gente não é certamente. E a chuva não bate assim. É talvez a ventania. Mas há pouco chinho, nem uma agulha bolia na quieta melancolia dos pinheiros do caminho. Quem bate assim, lentamente, com tão estranha leveza que mal se ouve, mal se sente. Não é chuva, nem é gente, nem é vento com certeza. Fui ver. A neve caía do azul cinzento do céu, branca e leve, branca e fria. Há quanto tempo a não via e que saudades, Deus meu! Olho-a através da vidraça. Pois tudo da cor do linho. Passa gente, e quando passa, os passos imprime e traça na brancura do caminho. Fico olhando esses sinais da pobre gente que avança e noto, por entre os mais, os traços miniaturais de uns pezinhos de criança. E descalcinhos, duridos, a neve deixa ainda vê-los, primeiro bem definidos, depois em sulcos compridos, porque não podia erguê-los. Que quem já é pecador sofra tormentos, enfim. Mas as crianças, Senhor, por que lhes dais tanta dor? Porque padecem assim? E uma infinita tristeza, uma funda turbação entra em mim, fica em mim presa. Cai neve na natureza e cai no meu coração. Sou levada a dizer que não há estudante que não tenha lido este poema, como não haverá lisboeta que não tenha alguma vez passado pelo Jardim Augusto Gil, um jardim modesto, de pequenas dimensões, pontuado por algumas árvores e canteiros. Fica no bairro da Graça, junto do Convento da Graça, com vista panorâmica para a cidade de Lisboa e para a foz do Rio Tejo. Desse ponto alto, tiram-se belas fotografias. E no Porto, encontra-se a Escola Básica Augusto Gil, situada entre a Rua de Santa Catarina e a Rua da Alegria, em que se vê refletido o seu nome.